O Senado aprovou na última quarta-feira o projeto de lei que corrige a tabela do imposto de renda, aumentando a isenção para quem recebe até dois salários mínimos por mês. O texto já foi aprovado pela Câmara dos Deputados e vai para a sanção presidencial. Nas ruas, a população gostou da notícia, viu? Mas e os impactos disso na economia? Confira na reportagem. Foi aprovada uma nova correção na tabela do imposto de renda. Agora, quem ganha até dois salários mínimos por mês está isento de pagar o tributo. No início de 2024, o governo federal tinha editado uma medida provisória visando beneficiar aquelas pessoas que têm renda até dois salários mínimos, quanto à isenção do imposto de renda. Atualmente, Tramitando no Congresso, essa medida provisória foi aprovada e efetivamente passa a ser lei trazendo tal benefício de isenção do imposto de renda para aí, mais de 15 milhões de pessoas que se enquadram nessa renda de até dois salários mínimos. Essa mudança faz parte do plano do governo federal de zerar a defasagem que existe na tabela, de acordo com as projeções, quem ganha até cinco mil reais deveria ser isento de pagar o imposto de renda. Traz desse benefício econômico também de esse recurso que não será retido está disponível para ajudar nas despesas mensais e existe uma promessa de que iria ser Aumentada essa faixa de isenção, considerando que foi é, proposto é, no início do governo visando beneficiar uma, uma classe, classes sociais, é, uma quantidade maior de pessoas que ganham é, até cinco mil reais. Então, é, o governo visa aí dessa forma, já que o custo de vida, considerando os fatores históricos de custo de vida para quem ganha menos. Tirar esse encargo de tributação, mas no momento a faixa que está sendo beneficiada é para quem ganha até dois salários mínimos. A novidade, é claro, agradou os contribuintes. Seria uma boa que se fizer para reduzir para dois salários mínimos, vai providenciar é, para muita gente. Para muita gente vai, vai ser bom. Eu acho ótimo, porque o nosso dinheiro dá mal para comprar o remédio nós idosos, né? E manter as nossas despesinhas, né? Isso então, é ótimo, muito benéfico. muito benéfico. É, gente, está aí. Realmente tem um benefício para essa galerinha aí. Que bom, né? Que surjam aí mais faixas sala de isenção salarial com relação ao imposto de renda. Com certeza, a gente espera por isso.